Seguinte, gente, hoje eu chamei o meu amigo querido aqui, Guilherme Gamer, pra gente jogar Minecraft. Porém, tem uma diferença, mano. Ixi, Geleia, qual que é a diferença de hoje, mano? Hoje vai chover lava, Guizão. Nossa, tá, mano, vou até me enterrar aqui, mano. Tá. Então, mano, seguinte, vamos ali, ali tem uma caverninha, vamos ficar ali embaixo da caverna pra eu ativar, porque eu tô com medo, eu não faço ideia de como que vai ser isso aqui, mano. Então, vamos correr ali pra aquela caverninha e, gente, se você quer ver isso, já deixa muito like não, porque você só pode dar um. Mas, deixa um like aí no vídeo e vamos combinar de todos vocês, deixar um like. Eita, tem um creeper ali. Ixi, mas eu não gostei do começo desse vídeo. Calma, calma aí que eu vou te ajudar. Toma. Visão. Tem dois. Eu vou ativar aqui e ativei, mano. Agora eu já tenho que correr pra lava, velho. Nossa, olha pra cima. Olha pra cima. Nossa, mano, tá pingando lava e tem um creeper aqui. Nossa, velho. Calma, calma. Nossa, velho. É partícula de lava, Geleia. Caraca, bota fogo. Mano, como assim? Ô, Geleia. Olha esses blocos de grama aqui, ó. Parece que é molho de tomate em cima. Foi salsicha, mano. Mano, que da hora, velho. Ó, como é que sobrevive, mano? Eu acho que é assim, ó. Pega os bloquinhos aqui, ó. E vai fazendo uma ponta invertida assim, Geleia. Tá vendo o que eu tô fazendo aqui, ó? Caramba, mano. Vai ser muito difícil isso aqui, Guizão. Nossa, nossa, demais, mano. E não para, cara. Ó, os porquinhos. Então, ó, os porquinhos ali. Tadinho do porquinho, mano. Caraca, mano. Comida difícil. Deus, Calma. Nossa, Geleia, tá chovendo aqui dentro também, mano. É o quê, velho? Fecha a janela. Eita, caiu um creeper aqui do meu lado. Ah, velho. Nossa, agora tu vai nascer pegando fogo. Nossa, peraí, eu tô embaixo de uma árvore aqui. Ai, não. Nossa, ô, Geleia, eu tô embaixo de uma árvore aqui, mano. Por incrível que pareça, a árvore não tá pegando fogo. Desista. Tá, ó, beleza, eu tô aqui embaixo da árvore também. Ué, como é que não tá pegando fogo? Ai, então vamos pegar na floresta. É o melhor local pra se ficar. Caramba, Guizão, não tem como sobreviver aqui, velho. Mano, não tem, cara. Isso aqui tá travando um pouquinho esse meu computador, mas dá pra jogar. Não, mano, tá aqui, tá 70 FPS, velho. Vixe, mano, tá maluco. Não, e a melhor parte, cara, é que chove partícula de lava. Eu pensava que ia ser um bloco de lava inteiro. Eu também pensei, mano. Tipo, ia cair bem devagarzinho, tá ligado? Nossa, mas assim, ia lagar muito, hein, galera. Ia ser muita lava caindo, mano. Cuidado, mano. Tá, mas olha só. Eu peguei um negócio. Eita, eu tô com a flecha na canela, Guizão. Nossa, mano. Calma aí, que pra poder chegar aí, eu vou ter que pegar um pouquinho de fogo. Tá, passei aqui, tô indo. Mano, tá sumindo tudo as... Não, vai sumir aqui! Nossa! Ih, Geleia, agora tudo começou a pegar fogo. Nossa, é pior que aqui não tem nada aqui na tua panturrilha pra mim. Ué? É, não tem nada. Como assim, velho? Guizão, a gente tem que se alocar numa caverna, velho. Já era, não tem mais o que fazer. Ô, Geleia, tem que pegar um capacete, alguma coisa com proteção contra fogo, mano. Verdade. Poção de resistência a fogo. Ah, mas daí precisa pro Nether, né? Nossa, tá, velho. Nossa senhora, Guizão. Mano, tá correndo pra aquela caverna lá de novo? Opa, peraí, tive a ideia. Bora ficar embaixo d'água. Hã? Bora ficar embaixo d'água. Bora? Ah, sim, mano. Só tem que achar água. Ah, por aqui, ó. Mano, vamos correr. Corre comigo. Tem água aqui, Geleia. Cara. Vem, rápido, rápido. Ah, não vai dar tempo de chegar, não, mano. Ah, eu vou conseguir. Calma. Não consegui. Não tem como, velho. Mano, acho que embaixo d'água a gente consegue. Não, eu tô de boa aqui embaixo d'água. Tu conseguiu chegar aí? Sim. Tá, peraí que eu tô tentando aqui. Ah, eu vou ter que dar TP. Eu não perdi teus itens, mano. Tá, tá. Beleza. Tô aqui junto. Eu tô morrendo da fome, velho. Nossa, ô, Geleia. Oxi. Tem lava no piso aqui do oceano. Como é que não virou obsidian? É, interessa, mano. Aí ia dar muito lag. Já imaginou todo o oceano virando obsidian? Nossa, mano. Que negócio bizarro, velho. Tá, vamos pra aquela montanha lá, ó. Não, vou usar o barco aqui. Beleza. Mas acho que vai pegar fogo a gente, hein? Se cair em cima do barco. Será, mano? Acho que. Não sei, vamos ver. E agora eu fiquei na dúvida. E, mano, eu acho que nossa missão, Geleia, é fazer uma casa aqui embaixo d'água, tirar toda a água dela. E deixar uma casa com ar aqui embaixo. Imagina sobre zerar o Minecraft assim, mano. Não, mano, ia ser da hora, hein. Sobe aí. Calma, não consigo subir não, volta. Eu tô de boa, mano. Ah, beleza, subi agora. Ah, moleque, tamo de boa em cima do barquinho. Então dá pra ficar em cima do barco o tempo todo. Nossa, tá boa ideia, mano. Eita, parou de chover aqui, mano. É, ainda tá bem, vendo? Eita, voltou. Vixe. Ah, vixe, a chuva seguindo nós, olha. Nossa, mano, Geleia, para perto dessa lava não. Sai de perto. Ah, verdade. Eu acho que pra poder dar dano, cara, a gente tem que tá pisando em algum bloco, entendeu? Aham. Ah. O quê? Nossa. Não. Não, mano. Não. Calma, calma. Fica aí. Ah, não. Não, eu morri. Ah, não, Geleia. Água. E a cura, mano? Ah, velho. Vamos ter que fazer outro barco. Calma aí. Ó, tô embaixo de um bloco de madeira aqui, ó. Certinho. Na água de novo, já. Nossa, tô com a flecha no ombro agora. Nossa, velho. Mano, que efeito da hora. Eu tô vindo aqui, velho. A lava caindo. Por que eu tô com flecha se eu não... Ah, ué. Pô, de doido. Ó, beleza, Geleia. Tô aqui contigo. A gente tem que fazer uma casa aqui embaixo, cara. Não tem como, não. Quase morri afogado, velho. Cuidado, mano. Vamos pegar nosso barco. Não, a gente pode fazer uma casa na caverna, sabe? Uma boa ideia também. Uau,
vamos entrar no nosso barco e tentar cavar uns buracos lá, mano. Tá, peraí, mas tu conseguiu o barco de volta, tem que fazer outro. Tá aqui. Tá, eita, peraí, que eu tô chegando aí. Calma aí. Beleza. Calma aí que eu vou ficar parado, que eu não tô te vendo ainda, não. Cheguei aqui no barco, mano. Vou te buscar. Ah, beleza, tô indo aqui, ó. Me salva, Gelé, me salva. Nossa, tu pegou fogo, mano. Nossa, Vi, tem um afogado. Tem um barco aqui, Gelé. Tem um barco aqui afundado. Eu sei, é o quê? Tem um barco afundado aqui, mano. Ah, entra aqui. Vai. Vamos. Guizão, vamos ficar. Não sei, véi. Tá muito difícil. Não tem o que fazer, mano. Mano, vamos cavar um buraco e morar dentro dessa caverna aí, velho. Já era. Acho que é a melhor opção, oh, velho. Pegou fogo ali na pedra, mano. Nossa, que negócio, mano. Bizarro, velho. Não, e coitado dos bichinhos, né, velho? Tá pegando fogo por aí. Não, a gente podia conseguir umas comidas de graça. O cara só pensa em comer, mano. Não, é que eu tô morrendo da fome aqui, velho. Nossa, Gelé, tu tá pilotando aí, ó. Eu fico olhando pra trás. Tá lava quase alcançando a gente, mano. Caraca, mano. Ah, a verdade é que não tem lava, né? É, mas não. A gente não vai de lá e entrar na lava. Nossa, eu gostei da ideia, mano. E da hora, gente. Mano, vamos cavar aqui a nossa casa? Vamos, boa ideia. Eu vou ficar no barquinho aqui, peraí. Tá, calma, eu vou pular na água. Tá, beleza, deixa eu fazer aqui o barquinho, vou dar uma aguinha. Nossa! Eita! Nossa, mano, tomei dano na água, velho. Teleporta aqui, mano. Tá, beleza, deu um TP aqui, ó, espera, vou chegar aí daqui a pouco. Demora um monte pra quebrar na água. Ixi, Gelé, aqui tá travando tudo. Ah! Calma aí, onde é que eu tô, mano? Aí, voltei. É difícil aí, mano. Não, demais, mano. Demais mesmo. Ó, vou pegar aqui umas ferramentas e tal. Bom, aproveita e faz uma pra mim aí também. Ixi, tá lagando é tudo aqui, Guizão. É porque é muita partícula caindo. Gelé, faz o seguinte, mano. Olha pra cima e tira a mãozinha aí do. Aperta F1 pra tu ver. Olha que efeito da hora. Nossa senhora, mano. Que da hora, velho. Lagando lava em tudo, velho. Mano, é muito bizarro, né? É muito bonitinho aqui esse efeito, velho. Aham. Mano, ó, vamos fazer aqui a nossa cavernosa. Beleza. Ô, Gelé, peraí, eu agora fiquei com uma curiosidade, mano. Ah. E se a gente colocar pra chover água junto com a lava? O quê? Tenta colocar um efeito que começa a chover no Minecraft. Nossa! Nossa! Olha pra cima e aperta F1, mano. Ai, caraca, mano. Que efeito da hora, velho. Que negócio... Eita! Eita, o que que tá dando aí? Ué, tu pega fogo, mas tu para. Que da hora. Pô, então assim dá pra sobreviver. Tá, dá pra usar. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer tipo uma casa que tu entra com o barco, mano. Boa ideia, mano. Oi, e pela... Caraca. Eu acho que é a primeira vez, cara, que eu vejo aqui a chuva do Minecraft sendo útil pra alguma coisa, mano. Então, é, mas mais ou menos, porque você toma dano ainda. É. Olha, deixou a picareta aqui voando. Tá, eu peguei. Ixi, picareta de madeira. Não, mas aí é a única coisa que eu tenho, né? Eu faço canha de pedra pra você, pra jogar essa coisa velha aí fora. Tá, peraí. Jogar aqui. Toma aí, Guizão. Não tem como, ela volta pra mim, Gelé. Ah, não. Calma aí. As ondas, mano. Vai. As ondas falarão por mim. Pega aí, ó. Ó, beleza. Valeu. Peguei aqui também. Eu acho que aqui, Gelé, a gente já pode tirar essa água. Quem tá abrigado aqui nessa caverna. Não, não, mas eu tô com uma ideia. Não, tira. Eu tô com uma ideia interessante. Peraí, vamos quebrar até acabar a água aqui. Tá, beleza. Mas vai funcionar a minha ideia, mano. Se funcionar, vai ser muito da hora, Guizão. Tá, então bora quebrar mais aqui. Pior que essa água não vai parar nunca, não. Não vai. Foi. Beleza. Ela vem até aqui no máximo. Ah, beleza. Bora abrir tudo aqui. Tranquilo. Eu acho que foi, hein, Geleia? Você entendeu minha ideia já ou não? Eu acho que eu entendi, mano. O que tu quer fazer? Ó, vamos entrar ali no barquinho. Não, vamos puxar mais um aqui. Só mais um pra ficar um espaço pro barquinho. Eita, iluminou do nada aqui. É, né? Acho que foi lava. Pegou fogo ali. É, acho que deve ter pego fogo e depois a água apagou. Ó, entra no barquinho. Só ter esse bloco aqui. Pera aí. Beleza. Agora eu vou dar uma ré aqui. Ixi, aí não tá dando. Ixi, é a correnteza, mano. São as ondas. Beleza, olha só. Agora eu vou entrar aqui na nossa caverna. E... barquinho. E, mano, que da hora, e dá pra voltar se quiser, ó. Eita, peraí que eu saí do bot, deixa eu voltar pro bot. Olha só, mano. Mano, que da hora, velho. Caraca, isso aqui é muito legal, mano. Deu vontade de quando eu fizer um mundo normal de survival. Eita, cuidado, quando galera. Quando eu fizer um mundo de survival, eu vou fazer uma casa assim, mano. Tá parecendo o acesso à Batcaverna. Ai, Guizão, mas, mano, vamos testar Elytra agora? Oxi, vamos, galera, vamos. E vamos voar na chuva de lava junto com a água, hein. Beleza, mano. Ó, vou dar um efeito aqui de... Quer botar resistência a fogo? Opa, eu acho que nem vai precisar, né? Que não vai ter encostando nenhum bloco. É, bota aí. Não, mas eu acho que pega fogo assim mesmo, assim. Eu acho que não pega não, mas tudo bem. Tá, então eu vou pegar aqui Fire... Não, é barra give, ou barra firework rocket. Pegar aqui esses T4 e voa, mano. Tá, vamos ver. Nossa. Eita, pega fogo sim. Eu não tô conseguindo voar. É o lag. Nossa. Nossa, Gelé, mano, tá muito bonito. Nossa. Mano, que negócio. Cara, são várias camadas, mano. Mano, tá muito bonito isso, velho. Que... Cara, e é igual a chuva, mano. Ela é infinita, é lá pra cima. Nossa. Subir muito neva. É isso que eu ia falar, mano. Vê, tá chovendo. Eu não sabia disso. Nossa, mano, tá com neve, lava e água. É por causa do bioma de neve aqui do lado. Não, mas tipo assim, acho que... Ih, Gelé, parou de chover aqui, mano, porque tu não tá por perto. Mano, mas eu acho que realmente qualquer lugar que tu subir na chuva, neva, mano. Será? É.
Mano, que negócio da hora, velho. Mano, que negócio lindo, velho. De noite aqui, ó, você olha pra cima, eu só vê esses pontinhos vermelhos caindo. Eu tirei a chuva agora, mano. Agora é só lava, velho. Nossa, mano, que da hora, Geleco. Curti demais isso aqui, mano. Muito top, mano. Mas, gente, se você gostou dessa ideia, deixa muito like aí embaixo, se inscreve no canal, ativa todas as notificações pra ter o primeiro vídeo. Ativa todas as notificações pra não perder nenhum vídeo e passa no canal do Guizão que tá aí na descrição. Clica no vídeo, tá na tela aí. Até o próximo vídeo e tchau. Tchau. Fui. Lembro do passado, só consigo me orgulhar. Tanta alegria, não consigo controlar. Cada invenção, cada criação. Quebre os limites, use a imaginação. Aprendi que nada é impossível nessa vida. Se tá dando errado, mude o seu ponto de vista. Não perca o sentido, se mantenha no caminho, pois o foco foi mantido.